Sente ele, sente ele, Ri, sente ele. Sente ele. Isso. Faz ele esquecer um pouco, deixa ele pensar que vai trocar em pé. Dá um chacoalhão nele, Ri, dá um chacoalhão nele. Dá um chacoalhão nele e bota na sua, vai. Dá três chacoalhão nele e bota. Isso aí, ó. Agora que ele estiver voltando, é hora de você botar na sua. Vai. Isso. Tá na sua. Tá na sua, nego. Tá na sua. Boa. Tem aqueles três dedinhos também. Tem uns três dedinhos aí, ó, do Mohamed. Tá na boa aí, ó. Vamos pegar ele. Tem que pegar, cara. Isso. Vamos, Ricardinho. Bota lá na sua, vai. Puxa na gola dele, Ri. Puxa na gola dele. Traz ele, traz ele, Ri. Tá ajeitado, tá ajeitado, tá ajeitado. Deixa ele cair na armadilha, Ricardo. Deixa ele cair na armadilha. Vai. Não, não. Bora que dá pra consertar, bora que dá pra consertar. Vamos, Ri, tem 5 minutos. Tem 5 minutos, Ri. Vai, confia, confia naquela, confia naquela, vai. Se abre pra ele colocar a mão, se abre pra ele colocar a mão lá. Ele vai subir, ele vai subir. Ele vai subir. Aí, ó, ó. Isso! Boa! Subiu, subiu? Subiu, sim. Subiu e bota na sua, Ri. Sobe e bota na sua de uma vez. Isso! Ah. A mesma coisa, Ri. Dois trancão e põe. Vai, vai, dois trancão nele. Quando ele voltar, você põe. Já bota na funda lá. Boa, oi, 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 oi. Ri, tem 4 minutos, Ri. Bora, Ricardo. Tem 4 minutos, Ricardo. Vamos pegar, cara, vamos pegar. O que vale é pegar, bora, vamos pegar ele. Isso aí, ó, bora. Bora, subiu, sobe com ele, Ricardo. Sobe com ele, isso. Leva ele lá pro meio, leva ele lá pro meio. Leva ele lá pro... Isso! Caralho, não filmei, pô. Boa, Ricardo. Eu não peguei a cara. Boa, passou, passou. Pro lado pro outro, Ri. Pro lado e pro outro, Ri. Quebra esse joelho aí, quebra o joelho, quebra o joelho. Vamos, tem 3 minutos, vamos pegar, Ricardo. Acredita que você pega, bora. Vai. Isso, dá mão com mão aí, pula aquela que eu faço. Vai, vai, isso aí, ó. Passou já, ó. Vamos. Já deixa a perna esticada direita, deixa a perna esticada. Não deixa ele pôr, não. Tá passado, Ri. Não tá fechada. Levanta o joelho e passa. Vamos, Ricardo. 3 minutos ainda pra você finalizar ele. Vamos. Boa, moleque.
Calma, sem perder a posição. Parou. E a mesma situação, dois trancão. A mesma situação, Ricardo, dois trancão e bota na fundona. Na fundona. Faz, tenta fazer aquela chave de joelho lá, tá ligado? Puxando a perna. Vamos pegar ele, acredita. Dois trancão e puxa, vai. Vamos, isso. Bora. Duas chacoalhadonas nele. Isso. É bum-bum. Se ele defender as duas, dá a rapada, dá a rapada nele. Vamos, Ri, tem dois minutos. Vamos pegar ele, Ri. Vamos, Ri, dois minutos, Ri. Você tá ganhando. Agora vai você querer finalizar. Você tá ganhando. Bora, Ri, acredita. Ricardo, ó, isso, passa pé com o direito, Ricardo. Sua perna direita. Anda, anda pra frente dele que ele vai cair, Ricardo. Vai, vai, vamos derrubar ele. Um minuto e meio, um minuto e meio. Dá pra pegar, dá pra pegar, vamos pegar. Bora, mais um. Mais seu exinho daquele que vai entrar agora, vai. Isso, puxa. Aê. Vai, bota ele de cara no chão, Ri. Isso. Busca a perna, busca a perna que dá. Busca a perna. Mais uma, desce e busca a perna, vai. Vai embaixo e busca a perna, isso. Vai, agora vai entrar, agora vai entrar, vai. Deixa ele te empurrar, deixa ele te empurrar. Deixa ele andar pra frente. Empurra ele pra fora que ele vai te empurrar, Ri, aí você entra, vai. Empurra ele pra fora, empurra ele pra fora. Empurra ele pra fora, isso, ó. Na hora que ele te empurrar é hora de entrar o seu, aí, vai. Empurra ele na hora que ele te empurrar. Pega essa passada, pega essa passada. Vinte segundos, Ri. Vamos ficar aí, Ricardo. Não vamos inventar, não. Fica aí que ganhamos. Boa! Aê, boa!